Hey ladies, hey everybody! Chegamos à terceira parte da nossa série de vídeos falando sobre os hormônios no organismo, metabolização. Se você não assistiu os outros vídeos, por favor, gente, nem continue, volte lá no 1, na parte 2, porque tem muito nome técnico, tem muita coisa lá que vocês aprenderam, que é muito importante no processo de aprendizagem, lecionamento, se transformar em umas mulheres bem atualizadas. Nessa terceira parte, nós vamos falar na dosagem de medicamento por idade. Menina de 16, a menina de 21 e a mulher dos 35 não devem tomar a mesma quantidade de hormônio. Quer saber? Vem comigo que eu vou te explicar. Ladies, hey everybody, I am Davina Willa. Uhul! Welcome to my channel. Primeiro lugar, amor, novinha por aqui, inscreva-se, faça parte do nosso clubinho que tá cheio de lady aqui. Be lady! Maravilhosa, obrigados pelos comentários. Que bom que vocês estão me acompanhando nessa saga aqui de informação. Vocês estão entendendo tudo direitinho, gente? Porque eu estudo, eu faço um resumo e só quero trazer as partes mais interessantes pra vocês. É igual as partes grifadas. Nos vídeos anteriores, gente, eu já falei sobre uma diversidade grande de informação. Nesse vídeo, ele vem baseado com a lição de moral também, e eu quero que vocês me entendam e que vocês me ajudem também nos comentários. Eu recebo muita mensagem diariamente, tanto no YouTube quanto no Instagram, inclusive em e-mails. Meninas de 13, 14 anos tomando vários tipos de hormônios conjugados em quantidades absurdas. Inclusive ontem, antes de dormir e fazer esse vídeo, uma menina de 14 anos no Nordeste tomando Depo-Provera de 15 dias, mais Diane 35, todos os dias, gente, 14 anos de idade. Flor do céu, menina do céu, pelo amor de Deus. Aonde vai parar a tua saúde, a tua consciência? Daqui a pouco você está com a saúde ferrada. Não é só beleza. Fígado vai ficar estourado. E aí teu futuro vai ser como? Eu trouxe esse vídeo pra gente falar. Trouxe uma tabelinha que eu peguei da parte de uma universidade com mais ou menos um embasamento com a quantidade de hormônio necessária para o seu período de vida e através da sua idade. Essa tabelinha, gente, ela realmente é muito justa. Ela é muito realmente positiva e correta pro que eu venho falar aqui pra vocês. Porque respeitem o processo, não precisa pular. Para que uma menina de 14 anos, gente, precisa tomar toneladas e toneladas de hormônio se você ainda nem está desenvolvendo o seu hormônio sexual natural? Então é uma bomba de hormônio, é pingando hormônio ali para você estourar sua saúde para o céu. Vamos parar com isso. Deve potencializar mais ainda o seu tratamento hormonal com quantidade de hormônio são as meninas mais velhas, com transições mais velhas. Tá? Você que é uma menina jovem e praticamente especialmente para esse grupo, tome muito cuidado. Primeiro lugar, vamos lá. Todo tratamento hormonal deveria começar com 16 anos de idade. É nessa idade que você deveria iniciar seu processo de terapia hormonal, inserindo os hormônios na sua vida, tá? Mas aí acontece que hoje a tecnologia está muito avançada, todo mundo está muito inteligente, então tem menina de 10, de 11 anos que já está aí na pá virada. Então, gente, é você que é uma menina de 10, 11, 12 anos, calma, relaxa. Você não vai virar um homem, você não vai ter transformações drúxula, vive ainda a sua adolescência. Esquece esse negócio de sexualização, de você ter um corpo isso, aquilo, você é uma criança. Vai desenvolver isso, vai focar na sua escolinha, aprender a estudar, mas é porque está tudo muito avançado. Mas se você tem 14 anos, 15, gente, eu sei que você não vai aguentar porque você vai ouvir a sua amiga, tudo, já dá pra você começar. Mas até 16 anos, gente, só 1 miligrama, não tome mais do que 1 miligrama, você não precisa tomar bloqueador ainda, você não precisa, é só 1 miligrama, gente, até 16 anos, 1 miligrama de estradiol, porque esse próprio estradiol que você tomar já vai impedir o desenvolvimento da sua testosterona, pode ficar tranquila, amor, fique em paz. Você de 14 anos, 15 anos, a sua adaptação é muito mais fácil, sua pele, seu quadril, você não tem desenvolvimento ósseo muito avantajado, então você não precisa estourar o seu corpo com hormônios. Então, o ideal é começar com 16 anos. Se você começou antes, até chegar lá, gente, 1 miligrama, não tome mais que isso. Não tome Perlutan, não destrua suas vias nervosas, seus vasos sanguíneos, depois você vai ser uma criança, depois você vai ser um adulto cheio de problemas que vão vir no futuro. O hormônio é igual um cigarro, é uma morte lenta, é prazeroso ali, depois no futuro te arromba inteira. Não faça isso. Vamos seguir aqui uma tabelinha que eu vou colocar? 16 anos seria o ideal para começar. Eu nem vou falar menos que isso, porque eu sei que tem um monte de menina menor do que 16 anos já usando hormônio. Se você é menor de 16 anos e já está tomando hormônio, reduz tudo.
para tudo. 1 miligrama, tá? A titia aqui tá pé da vida com você, porque eu estou preocupada com a sua saúde. Se eu estou falando isso pra você, ninguém vai falar isso pra você. Nem sua família, nem sua mãe, nem médico, porque você não tem acesso a isso. Para de palhaçada. Tudo isso é muita frescurada. Entenda-se, começa a estudar, começa a colocar na sua cabeça que você vai ser uma menina, começa a preparar sua família, seus pais, vê que já vai ser difícil, começa a criar outros meios. Mas não se entope de hormônio, que isso não vai te fazer mais mulher. Voltando aqui 16 anos, então é como se fosse um ciclo. De 16 até 18, você deveria ter uma média, tomar de 1 miligrama só por dia. Ele vai ser extremamente necessário para retardar o desenvolvimento da tua testosterona, também já vai ajudar a bloquear, e você nesse período nem precisa tomar bloqueador. Se você começar com 16, 1 miligrama, 16, 17, são 3 anos de tratamento com 1 miligrama, você vai estar num processo de evolução de terapia maravilhoso, sem necessitar exageros. Chegou aos 18 anos, se aí você vai ter um acesso aí ao médico, tudo, e você viu que o seu sua testosterona continua alta, que eu acredito que é muito difícil, então dos 18 até o 21 você pode aumentar para 2 miligramas, tá? E aí você pode acrescentar o seu bloqueador, mas isso vai depender do médico. Vá ao médico, faça exames de sangue e veja como é que tá, tá? Agora, se você inicia nessa idade, aí de 18 até 21 você pode consumir 2 miligramas tranquilamente, isso não vai afetar a tua saúde e vai estar aí de acordo com a proporcionalidade. E aí você chegou até 21 anos de idade, dos 21 pro resto da sua vida, você pode começar a consumir 2 miligramas até 4 miligramas ao dia. Mais do que 4 miligramas ao dia é considerado toxicidade, aí os efeitos colaterais se intensificam, então não vale a pena. A partir de 21, 3 a 4 miligramas por dia. Eu, por exemplo, dando o meu exemplo, eu comecei com 27 anos, muito masculinizado, com a testosterona bombando extremamente alta. Eu comecei usando 4 miligramas. Isso durou 2 anos. Nesses 2 anos, eu venho diminuindo e hoje eu só tomo 2 miligramas e estou super satisfeita, estabilizado o meu estrogênio no corpo. Agora, vocês entenderam essa tabelinha, gente? Se vocês seguirem isso daqui, vocês vão ter uma qualidade de vida melhor, vocês vão ter resultados melhores, porque transição, terapia hormonal é paciência e calma. Paciência e calma. É um processo lento de transformação, certo? Quanto você é mais velha, mais ainda, porque você vai se adaptar por muitas coisas ao seu jogo. Agora, quando você é adolescência, calma, gente, teu hormônio vai agir rápido, vai ter resultados rápidos. E aí você vai se adaptando e se ajeitando aí na sociedade que você vive de modo positivo. Uma lição de moral enfatizada. Gente, meninas do céu, se você é uma mulher transgênero, né, mais velha, já vivida, entendida, não lecione, gente, a sua amiguinha novinha que está começando pelo caminho errado. Faça um karma bom, doe um caminho bom para você continuar seu caminho de vida com paz. O caminho da luz é bem melhor. Por que continua ensinando errado? Não façam isso, vamos transmitir coisas boas, um caminho certo para essas meninas. Elas que vão fazer o futuro dessa nossa geração. Roberta Close já acabou, gente. Então agora é um novo futuro, com novas perspectivas. Estudos que a gente quer buscar, com empresa, com desenvolvimento e com qualidade de vida. Eu fico muito feliz que eu já vejo muita menina aqui que manda mensagem. Não interessa se é pobre, se é rica, se tem formação, se não tem. Mas tem um celular na mão e pode assistir o YouTube, perfeito? Então aprende, leva isso pra tua vida. É igual etiqueta, é igual educação. São coisas, ou você aprende ou você nunca vai ter. E você que é uma menina jovem, para de se mutilar, se ama mais, curte sua fase, seu momento, teu processo de desenvolvimento. Faça isso valer a pena, faça isso ser incrível, mas faça direitinho, correto, por favor. Porque você até sendo adolescente, fazendo tudo isso de modo errado, depois, quem se ferra é sua família, é sua mãe, aí vai contra você porque você passa mal, aí vai parar no médico, ela só descobre quando tá nessa situação. Não precisa, amiga. Se você tem 14, 15, 16 anos, 17, 18, 1 miligrama, quantidade mínima, tá onde você vai ser uma mulher incrível, economiza dinheiro e tá tudo certo, tá? Um beijo de luz da Davina, compartilha esses vídeos no grupo. E aí a gente continua seguindo aqui na nossa série de tratamento hormonal, de estrogênio no nosso organismo e a metabolização. Beijo de luz, Davina, até a próxima. O próximo vídeo é babadeiro e é o que todo mundo quer saber.